Salve, sobreviventes! Beleza? Lord Brian de volta aqui no canal do Conde Brian com a nossa série do Ark. Série legal, cada vez conquistando mais pessoas, pessoas adorando aí. Estamos tendo reprodução dos animais, filhotinho, domando novos animais, construindo bases bacanas, explorando o mapa, desbravando e aproveitando praticamente tudo que esse jogo tem a oferecer. Nós vamos aproveitar. No episódio passado, galera, a gente veio explorar para essas bandas aqui com um grupo de Utah Raptors e também entrei num pântano que tem bem ali atrás, mas eu acabei encontrando esses dois cavalos aqui, que são cavalos do Atlas, e eu domei os dois, galera. E aí eu pedi para vocês aí sugestão de nomes, e teve um inscrito que deu uma sugestão de nome que eu adorei, que é Caramelo e Chocolate, galera. Olha aí, os dois realmente são isso. Então essa aqui é óbvio que é a Caramelo, ela é uma fêmea, então ela vai ser a Caramelo. Inclusive eu já vou aqui, ó, dar saúde e estamina, galera. Saúde e estamina para Caramelo. E vamos botar aí o nome dela aí, ó. Opções, mudar nome. Caramelo, galera. Gostei muito da sugestão. Nível 24. E esse aqui é o Chocolate. É um macho e eles são um casal, galera. Talvez dê pra ter até filhote. Eu não tenho certeza, porque são animais que vêm do Atlas. É outro jogo. Então, como é um mod que traz eles pra cá, eu não sei se vai dar para ter filhote, mas eu com certeza que eu vou tentar, né, galera? Então vamos lá, opções, mudar nome. Esse aqui é o Chocolate, tá aí. Então tá aí, Caramelo e Chocolate. O Chocolate eu vou botar também vida e estamina. Dois animais novos aí para nossa família. Vamos juntar aí com os Utah Raptors, olha eles vindo aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá aí. Eu vou montar então, galera. Vou montar aqui o Chocolate. E vamos voltar pra casa, hein? Deixa eu ver se tem um caminho. Vamos voltar pra casa. Então vai vir. Ser um grupo de Utah Raptors com cavalo. Que doideira. Por aqui, ó. Pra ninguém se perder. Opa, é aqui mesmo. Vamos descendo aí, galera. O cavalo corre, hein? Velocidade insana. Tá todo mundo aqui? Seis mais o cavalo. Bora. Bora correndo, galera. Aqui é perigoso pra caramba. Lugar que spawna Rex, Alossauro e outras criaturas. Utah Raptors, ave do terror, também spawna aqui. Aqui não é descida. Ai, olha aí, ó. Eu falei. Beleza, foi destruída. Micro Raptor. Que nem na ida, galera. Agora tem que esperar essa zonzeira passar. Olha, quase que eu caio. Eu podia ter morrido. Sem querer, ela poderia ter me matado, né? Porque... Ixi. Fiquei travado. Não acredito. Olha isso, cara. O que, que esse bichinho causou? Pronto. Soltei. Todo mundo aí. Todo mundo. Vambora. Olha a velô aí no cavalo, galera. Vamos ver se ele empina. Ih, ele... Olha aí, galera. Ele empina. Que da hora. Ó. Muito legal. Cadê a galera? E a galera se atrapalhou um pouquinho aí, ó. Chegou. 5. Falta um Utah Raptor, hein? Tá vindo ali a Freya. 6. Chegou todo mundo. Vambora, vambora. Cuidado aqui pra não cair.
criaturas perigosas ali na frente. Deixa eu ver se tá todo mundo aí, ó. 6, vambora. Pronto, chegou todo mundo. Legal que esse grupo é só de animal rápido, então dá pra gente ir correndo bem. Todo mundo aqui. Vambora, vambora. Meu Deus! Aí! Tudo bem. Menos mal, acho. Não levou tanto dano. É 3, 5, 6 aqui, mais o cavalo. Vambora. Descer correndo essas rampas não dá certo não, velho. Pronto, a gente já chegou na praia. A praia é muito mais tranquila. Então, os perigos maiores já passaram, né? 1, 2, 3, 6. Tá todo mundo. Vamos em frente. Chegou todo mundo aí? 4, 5, 6. Todo mundo, hein? Vamos pra casa agora. Eu tô precisando, galera, tomar uma Argentavis. Mas eu não vi nenhuma ainda. Olha aqui do meu lado. É um corvo, né? É um corvo. Pronto, agora vambora. É uma reta pra casa. Vamos lá. Correndo. Olha a galera vindo ali, ó. O cavalo corre mais do que o Raptor, hein? Pronto, espera eles. Olha os raptores aí com dificuldade de acompanhar os cavalos, hein, galera. Os cavalos correm muito, hein. Dando uma travada aí porque tá carregando a minha casa ali, ó. Vamos esperar um pouquinho. E tá ali o meu barco. A Cuca, galera. Vamos ver se a Cuca tá bem. Dá uma olhada aqui na Cuca, galera. Vamos ver. Olha o tamanho desse crocodilo, hein. Vamos ver se ela tá com comida, ó. Tá sem comida, hein. Isso não é bom. É... Vamos botar aqui, ó. Saúde... E dano de combate para esse monstro. Monstruoso. Vamos pegar carne, galera, nos raptores. Eles estão com carne com certeza. Olha aí. Vou pegar aqui, ó. 40 carne. Eu vou pegar essa 63. Que esse aqui tá. E vou botar na cuca. Tá aqui, ó. Eita, cacete. Olha isso, cara. É, você é assustador, eu tenho medo de você, você me dá medo. Você me dá medo. Então, vambora, galera, vou mandar... Eu vou dar uma subiu em grupo, galera, eu tenho medo de pegar lá em cima, que aí vai fazer uma cagada, mas... É, eu vou mandar essa aqui, ó, é não obedecer a subiu em grupo, cadê? Mude para ignorar assovios em grupo. Então eu vou assoviar para eles me seguirem, mas ela não vai me seguir. E eu vou pegar aqui o chocolate. Vambora. Vamos falar aí com o Adenilton, que está guardando a entrada aí. O Adenilton. Adenilton, meu filho, cheguei. Cheguei em casa.
Tá aqui todo mundo, só não tá o... O caramelo. Cadê o caramelo, galera? Vou ter que procurar o caramelo. O que houve com o caramelo, galera? O que, que deu errado na bagaça? Vamos fazer o caminho aí inverso aí. Que ele deve estar agarrado em algum lugar, não é possível. Mas eu vi o caramelo, eu tenho quase certeza que eu tinha visto ele. Ele não pode... Vamos voltar pra casa. Ele tá pra lá, galera. Ele tava seguindo a gente, eu vi ele. Ele foi o segundo a chegar. Então, no mínimo, ele tem que estar aqui nessa área. Ele não pode estar pra lá, pra trás. Se for ver, ele tá até dentro da minha casa e eu não vi. Tá aí o meu barco, tá aí a cuca. Olha ali ele! Ah, caramelo! Então vamos lá. Vamos entrando com calma. E eu vou guardar, galera, os cavalos na parte de trás da casa. Isso aqui já tá ficando muito cheio de bicho. Alguns animais eu vou começar a transportar lá pra trás, ó. Caramba, esse cavalo do Atlas é muito maior do que o... Também o outro é um pônei, né? Então, apesar de não parecer... Olha aí, o outro travou ali nos... Que isso? Que susto, cara! Pronto, vai ficar aqui, tá bom. Esse aí tá doido pra ser meu, né? Tá ali, chocolate. Cara, ele pousou onde o piteiro? Ou errei? Tá aqui, ó. Bonito, hein? Tá anoitecendo já. Vou pegar também, galera, o pônei. Que é o Faísca. Vamos botar ele lá também. Quer ser meu, né, galera? Tá afim de ser meu, diz logo. Pronto, caiu. Desabou aqui. Agora é só botar carne aí pra ele. Vamos levar o pônei aqui, ó, galera. E ele é bonito, porque ele é vermelho. Eu gostei dele. Vou botar até pra cá, galera, que tem mais espaço ainda. Vamos trazer aí. Comportamento me siga. Pare de seguir. Lado a lado aqui, galera, olha aí, ó. Casal bonito, hein? Que casal de cavalos bonito. E o pônei é um pônei mesmo, ele realmente é pequenininho. Eu não tinha reparado isso, galera, quando eu domei. É, não deu a sensação dele ser pequeno, não, mas ele realmente é um pônei, ele é pequenininho mesmo. Então, a gente tem um pônei e dois cavalos. Esses sim são cavalos. E anoiteceu, galera. Vou botar aqui, então, ó, pra mim... Vou botar velocidade de movimento. E os cavalos aqui, ó. Já tem pra upar, hein? Vou botar aqui, galera. Velocidade de movimento e saúde. Isso aqui é a mesma coisa.
Velocidade de movimento e saúde. O pônei. Vou botar saúde. Então tá aí os animais aí. Vamos só esperar então amanhecer, galera. E eu vou ver se eles procriam. Quem sabe, hein? Se eles procriarem, vai nascer um filhotinho. Vai ser legal pra caramba. Enquanto isso, vou dormir um pouquinho aqui na minha pousada. Sob a luz do luar, olha aí. Com as tochas acesas. E amanhã a gente tem mais coisa pra fazer, hein? Boa noite. Bem, galera, amanheceu. Já tomei meu café da manhã. Tá aqui a Blue. Vamos pegar a Blue aqui, ó. Tá no meu ombro. Vamos levar a Blue lá pra fora. Pegar um solzinho aí. Vamos dar uma olhadinha nela. Olha aí ela, que linda, galera. Ela é muito linda. Nossa, eu adorei demais essa arara, hein? Se ela morrer, eu vou ficar muito, muito triste aqui nesse jogo. Então, vamos lá, galera. A gente tem que tentar aí ver se esses cavalos procriam. Vamos ver. Olha ela falando aí, ó. Que barato, cara. Então, vamos lá. Comportamento. Opa. Comportamento. Ativar acasalamento, ó. Já é um bom sinal isso, hein? Comportamento, ativar acasalamento, coraçãozinho pulsando ali, acasalando. Vamos ver, hein, galera. Será que vai nascer filhotinho? Vai ser da hora um potrinho aqui, hein. Nossa, show. Olha aí, vamos esperar aí, ó, 15%. Lembrando, galera, que eu acelerei aí o acasalamento aí em, acho que em 6 vezes o tempo normal. Mas o crescimento do filhote agora eu botei real, galera. Então, tava rápido, o teresinossauro cresceu muito rápido. Mas agora não, agora eu achei muito melhor ele ficar filhote por mais tempo, é mais legal. Então tá na medida oficial mesmo do jogo. Deve demorar pro cavalo ficar adulto. Então vamos ver aí como é que ele vai nascer. Será que ele vai nascer caramelo? Será que ele vai nascer chocolate? Será que ele vai nascer mistura de caramelo com chocolate? Vamos ver, hein? Café com leite. Vamos lá. Tá quase. 55% já. Corações batendo. É o chocolate e a caramelo, galera. Adorei o nome. Parabéns aí pro inscrito que sugeriu. Vou tirar esse cocô aqui. Opa. Pronto. E qualquer momento, hein? 80%. Cara, é uma vista muito bonita, galera. Olha isso aqui, ó. Esse lugar que eu escolhi pra montar minha... Opa, achei que era o parto, mas não é não, é cocô. Olha aí. Acho que é agora, hein? Ué, o que que eu ouvi? Gestação! Olha aí, galera. Claro, claro, claro. Eles não são répteis, então não tem ovo, galera. Agora o que acontece é que a fêmea ficou grávida e agora tem aí o tempo passando pra nascer o filhotinho, olha aí. Vou pegar aqui o pai, vou afastar um pouquinho só pro lado, pra gente ver com calma aí o filhotinho. Olha aí, galera, tá grávida agora, hein? Caramelo ficou grávida. Tá com 6%. Demora um pouquinho mais aí a gestação do que o acasalamento, é claro. Então, galera, 13 minutos estimados aí, hein? 13 minutinhos aí. Então, nesses 13 minutos... Caramba, eu esqueci do piteiro. Ele tá quase acordando, rápido. Galera, vou jogar a Kibble mesmo. E foi na hora. É uma fêmea
Eu vou chamar ela de Princesa Leia. Princesa Leia. Pronto aí, vou tirar a kibble dela. Pode ficar aí mesmo. Comportamento, pare de seguir. Olha aí, bonito, hein, galera. É um puteiro bonito aí, diferente. O Ícaro já tá todo cheio de amores, ó. Vamos botar peso aqui pro Ícaro. Então, galera, enquanto o potrinho tá nascendo lá atrás, vamos aqui na frente tirar a carne, o couro que os Utahraptors conseguiram. Eles conseguiram muita coisa, com certeza, né? Então, ó, esse aqui 45 de couro. E ele upou, eu vou botar saúde. É a Valquíria. Vamos lá, esse aqui é o Hell. Poxa, esse aí pegou muita coisa, hein? E coisa boa, petróleo é muito importante. Isso aí é daquele Parasauro Tech que matou. A carne eu vou tirar e vou botar lá no coxo. E a Hell eu vou botar dano de combate. E mais dano de combate, galera. Tá aí a Hell. E aqui, ó, a Lagertha, que também nasceu aqui, galera. Acabei pegando a Hell. Agora sim, a Lagertha, olha aí. Couro e carne. E eu vou botar aí dano de combate nela. Aqui, ó, o Thor, galera. Thor. Thor eu vou botar vida. Tem bastante carne aí o Thor, hein? Aqui, a Freya. Freya, galera, eu vou botar vida também. Vida tá bem pequenininha. A Freya também matou um Parasauro Tech, olha aí. Então, peguei tudo aí da Freya. E aqui no meio falta só o Loki, que teoricamente é o mais forte. Eu vou botar pro Loki mais vida, galera. Então tá aqui a gangue de Utahraptors aqui. Muito bonita, muito, gosto muito deles, muito da hora. E vamos botar toda essa carne no coxo, para que todos os animais... Nossa, bem que nem precisava, hein? Mas vamos botar. Aqui. Carne podre eu pego. Olha aqui, galera. A carne podre, vamos botar aqui, ó, no mortal e pilão. Olha aí. Tá aqui, carne podre. O que mais é daqui? Mais nada. Vamos sair daqui. Vamos agora aqui na mesa de ferreiro, galera, que eu vou guardar essas coisas tecnológicas aí, coisas importantes. Eu vou deixar guardada aqui, inclusive os couros. Essa fruta aqui posso jogar fora. Fibra, joga pra cá. Joga fora. Joga fora. O cocô eu vou botar no vaso de planta. As plantas eu vou guardar na geladeira. Tem uma geladeira aqui. Uma geladeira rudimentar que funciona à base de fósforo. Ainda não é a geladeira. Mas já é uma caixa de conserva, né? Então eu vou jogar as sementes aqui. E tá tudo ok, galera. Agora é só jogar o cocô na horta lá, ó. Principalmente na cenoura. Cenoura aqui, ó. Tá aí, cocô. E agora vamos ver se o potrinho tá nascendo, hein? Ainda não nasceu, galera. Vamos ver aí como é que tá a situação. Ih, ainda tá... Ainda faltou 8 minutos, isso aqui vai demorar ainda. Então, dá pra gente fazer muita coisa aí. Vamos administrar aí nossa, nosso estabelecimento, galera. Eu vou pegar o trike, galera, que a gente ainda não usou ele. Olha aí, botou ovo, hein? Peguei, vai pra geladeira.
Esse ovo aí não é fértil, não adianta bater filhote, mas ele serve para fazer kibble. Todos os ovos eu estou guardando aqui na geladeira. E agora a gente vai pegar o trike, galera, e vamos colher aí berries. É a melhor coisa que ele... Ele é muito bom nisso. Então, eu vou botar para ele aguentar peso. E vamos lá com o trike, hein? Será que ele passa aqui? Passa. Então vamos lá, ó. Olha isso. Ele pega muita fruta, galera. Olha aí, ó. E ele pega palha também. Pega madeira também, se eu não me engano, mas não é o forte dele. Vamos lá, virar aqui. Só nas moitinhas de baga. A estamina dele é que é horrível e a velocidade dele é de chorar, né? Ele tem um ataque que ele dá uma investida correndo, galera. Mas precisa de estamina. Ele tá longe de ficar pesado, hein? Pronto, já encheu a estamina, vamos lá. Correndo. Olha aí, galera. É muita coisa que ele pega de uma vez, ó. Vou até pegar emprestado dele, galera. Frutinha pra comer aqui, ó. Ih, joguei fora. Peraí. Então tá aí, ó. Comendo. Apesar de que eu tenho carne também. Então vou botar a carne aqui agora. Vamos continuar aí a colheita, hein. Vamos lá, ali tem mais. Olha o Moshops, galera. Vamos ver se esse aqui tá fácil de domar. A domesticação do Moshops é diferente. A gente tem que dar o item. Cara, olha isso. Que legal, galera. Ele tá com o filhotinho, cara. Olha isso. Isso aí, galera, é um mod que eu instalei que faz com que os animais selvagens também spawnem em diversos tamanhos. Tamanho adulto, filhote. E aqui, ó, galera, ficou uma mãe com um filhotinho seguindo, cara. Isso ficou demais, hein? Ficou muito legal. Eu ia domar, nem vou domar. Vou deixar ela aí com os filhotes dela, ó. Tem um pretinho e um que é igualzinho a ela, ó. Que barato, galera. Ficou muito real isso. Adorei, hein? E ela tava pedindo também carne nobre de peixe, que é uma coisa muito difícil de conseguir. A gente consegue justamente com a minha gaivota chata lá. A Ictio, sei lá o que, esqueci o nome dela. Ela que pega carne nobre de peixe, galera. Vamos voltar pra casa que o nosso potrinho deve estar quase aparecendo no mundo, hein. Olha aí, galera. Enchendo aí a estamina pra correr. Trike ficou um pouco mais lento, que ele já tá meio pesado, hein? Mas ali já é a nossa casa. Muito boa essa casa, galera. Eu adoro ela. Depois a gente vai construir outras bases em outros lugares do mapa. Mas sem pressa. Vamos curtindo aí os biomas, né? Olha lá, galera, o castelo que a gente estava no episódio passado e começamos praticamente o episódio de hoje lá também, ó. Bem longe, ó, lá em cima da montanha, a gente veio de lá, hein?
Então tá aí. Chegamos com o trike. Parei. E tudo isso que eu fiz, galera, foi pra pegar isso aqui, ó. Ele pega madeira, viu? Só que assim, é muito pouca. E agora vamos lá, botar no mortar e pilão aqui, ó. As narcoberries. Pra gente fazer narcótico. Olha aí. Vamos fazer agora narcóticos. Eu fui 94 narcóticos. A madeira. Só 7 de madeira, mas tudo bem. Pronto, tranquilo. Agora, galera, vamos lá. Ver o potrinho, hein? Ele deve estar quase chegando. Tá aí, faltam 2 minutos, hein? Agora, olha aí, galera, a barriga dela, olha aí. Dá pra ver que ela tá barriguda, olha aí. Mais um detalhe do jogo. Compara ela aí com o macho, olha isso. Olha a diferença aí da barriga. Olha isso, galera. Tá muito barrigudona mesmo, tá prenha mesmo. Olha aí a diferença. Diferença gritante, hein? Então, nos mamíferos rola realmente gravidez e realmente rola barriga, galera. Que da hora, hein? E tem um filhotinho vindo aí, vindo ao mundo, galera. Então, eu vou pegar logo a melhor fruta, que é a Majorberry. Na verdade, é cenoura, cenoura. Vamos pegar a cenoura aqui, deixa eu ver se tem, hein? Tá aqui, ó, 7 cenouras. Vamos lá, galera, para dar pro filhotinho assim que ele vier ao mundo. Quanto tempo falta? 1 minuto! Dá tempo de eu dar um mergulho! Olha aí, galera, que da hora esse lugar! Cachoeira! Ah, que delícia! Vou deitar aqui! Uhul! Relaxante, olha aí! Que vista! Vamos lá, galera, vai nascer, hein? Agora faltam 33 segundos. Olha aí o cara. Parece uma samambaia, uma moita, olha aí. Parece fantasia de carnaval, né? Ainda mais com a sarara no ombro. Parece que eu vou sair no desfile das escolas de samba aí. E agora... 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4... 3, 2, 1 e. Caraca, ainda pare mesmo, galera! Que da hora, bebê! Vamos lá, galera, agora a gente tem que dar uma olhada aí, ó. Adotar. E eu não vi se era macho ou fêmea, depois eu troco o nome. Eu vou botar o nome de bebê e vocês aí vão escolher o nome. Então tá aí, galera. É um macho, então presta atenção aí. É um macho. Cenourinha aí pra ele. Tá aqui debaixo da mãe. Olha aí, galera. Que bonitinho. Puxou a mãe, hein? Peguei aqui o cocô. Olha aí a cauda pequenininha. E, só que ele é louro, né, galera? Ele puxou a cor da mãe. Mas a cauda e a crina são louros, ó. Muito da hora, hein? Vamos puxar ele pro sol. Ele já tá me seguindo, vamos lá. Lá vem ele. Bem fraquinho, galera. Bem pequenininho. Vamos tirar a HUD aqui, ó. Tá aí, bonito, hein? Vou mandar um pare de seguir aqui pra ele. Vou montar a mãe, galera. Vou fazer uma posição legal aí. Pra gente tirar uma... print para fazer a nossa thumb. A mãe com o bebezinho, hein? Olha aí, galera. Bonito, hein?
Aí bati uma. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. O episódio aí cheio de coisas. Tivemos até um filhotinho. Lembrando que o nome está disponível aí para vocês escolherem. É um macho, galera. E lembrem que a mãe se chama Caramelo e o pai é Chocolate. Então, se vocês pensarem em alguma coisa assim que combine, melhor ainda. Um grande abraço, deixem o like. Até a próxima. Valeu!